E aí pessoal, tudo bem com vocês? Muito bem-vindo ao canal Melhor de Bike. Pessoal, fizemos um vídeo aí atrás falando de corrente, né? Comentamos sobre a medida 1.0, 0.75, corrente nova, corrente usada, quantos quilômetros eu devo trocar a corrente. E acabou gerando dúvida em muitas pessoas. Muitas pessoas não sabem o que são essas medidas aí. E eu vou estar passando para vocês agora, ó, essa medida. Vamos falar sobre essa ferramentinha aqui, ó. Você está dando para ver no vídeo lá, mas eu vou aproximar a câmera ali e estar falando para vocês sobre a hora certa, ou a melhor hora, ou pelo menos o que eu uso para estar trocando a corrente, tá bom? Então, aguarde aí, ó. Após a vinheta, vamos falar e explicar o que é 1.0, 0.75, ou a melhor hora para você trocar a corrente da sua bike aí, beleza? Então segue a vinheta aí, já já a gente vai falar sobre isso. Vamos lá então, pessoal, ó, que é essa ferramentinha aí, ó? Deixa eu tentar mostrar para vocês. Olha ali, tá vendo, ó? 1.0 é onde está encaixado ali, e o lado de cima 0.75. que quer dizer isso? Que a distância daqui até aqui, ó, ele teve um desgaste que aumentou ou 1.0 ou 0.75, beleza? Milímetros. Então, nesse caso aqui, ó, não sei se vocês lembram, se vocês correram o vídeo aí, essa corrente é uma corrente nova, tá? É uma corrente que, quando eu coloquei ela pela primeira vez na bike, começou a pular. E por que começou a pular? Porque o cassete era novo, a transmissão toda, tanto a coroa também como o cassete, o conjunto de relação era novo. Eu coloquei uma corrente nova, porém, essa corrente, de ser uma corrente de baixa qualidade, uma corrente barata aí, ela começou a pular. Por quê? Justamente por causa disso, ó. 1.0, não entra, ó. Você tenta entrar ali, olha, não entra, ó, não encaixa. Então, beleza. Porém, hora que você coloca no 0, olha, 0.75, uma corrente nova jamais é para fazer isso, ó. Tá vendo? Então é uma corrente de baixa qualidade. E aí, naquela ocasião lá, que eu falei? Falou, bom, agora eu vou ter que esperar esse conjunto gastar 0.75 para mim começar a usar essa corrente. E foi o que aconteceu. É o primeiro pedal que eu estou fazendo com ela, depois de ter feito um e ela tá pulando. Então, ó, só para falar o que é o 0.75, como é uma corrente nova, não deveria entrar aqui, ó. Não deveria encaixar. Tá vendo? Como está encaixando, é uma corrente que já tem esse desgaste. Então, o que é esse desgaste? Desgaste entre os elos ali. E ela foi esticando de acordo com a abertura que vai abrindo os dentes de cada cog ali. Normalmente, o que mais gasta, o que gasta primeiro, né, são os que a gente mais anda ali. No meu caso, são os quatro primeiros, os quatro menores ali, né, do cassete. Que nesse caso é o 9, 11 e 13 e assim por diante. São os primeiros que gastam. Quando eu coloco uma corrente que essa medida está diferente uma da outra, ou uma está 0.0 e o desgaste do cassete já está um desgaste para a corrente 0.75 ou 1.0, ela começa a pular. Então eu só vou estar podendo utilizar correntes com esse desgaste. Por isso que eu recomendo estar guardando as correntes, né? Que nem no meu caso lá, eu tenho uma corrente com duas correntes com 1.0 guardado, que era de outra bike. Tenho uma corrente com 0.75. Na verdade, duas, porque essa aqui é 0.75 também. Eu tirei a outra corrente, que estava 0.75, só que ela estava um pouquinho ali acima dessa. Porque essa aqui, quando eu vou encaixar o 0.75 aqui, ainda ela pega aqui um pouquinho. A outra eu já percebi que entra mais rápido, ela entra sem pegar. Então eu vou usar essa corrente aqui até ela chegar no 1.0.
Aí eu volto aquela outra que está com 0,75 e vou pedalar com ela também até 1.0. E aí eu vou ter 4 correntes com 1.0. E aí eu vou pedalar até o fim da vida delas aí. Até esse conjunto de relação, né? A coroa, nem vamos falar sobre ela, porque a coroa normalmente a gente acaba trocando, porque ela gasta mais rápido. Mas eu vou ter 4 correntes com 1,0 e vou... para me usar aí até acabar. Enquanto estiver aceitando, não estiver pulando, eu vou trocar. Mas Fábio, quantos quilômetros é? Em média, pessoal, é de 1.000 a 1.200. Mas não quer dizer que vai ser isso exatamente. Por quê? Pode ser que você pedala menos em terra, pedale menos subida, e aí pode aumentar isso aí. Bastante subida que tem barro, aí aumenta esse desgaste. Devido a força que você usa ali, tem gente que pedala fazendo mais força, tem gente que pedala mais de boa. Então, o ideal mesmo é estar medindo, mas em média de 1.000 a 1.200, e quem não pega terra, até 1.700, 2.000, mas não tem uma precisão aí, beleza? Por exemplo, eu ouço falar que tem gente que não troca corrente, vai pedalando. Aqui em São Carlos, tem os condomínios, a pessoa vai só pedalar ali. Então a corrente não gasta, o cara esquece, nem marca quilometragem, nem marca nada e vai pedalando ali, nunca troca a corrente, beleza? Já ouvi falar também, nunca precisei, já faz tantos anos que eu tenho minha bike, nunca precisei trocar a corrente. Então é isso aí, pessoal. Espero que eu tenha sido claro aí, tá? Sobre essa ferramentinha, sobre o momento certo de trocar a corrente, beleza? Qualquer dúvida, pergunta aí que eu tento responder aí, beleza, pessoal? Então é isso aí, ó. Transmissão da bike aí, hora certa de trocar corrente. Forte abraço aí, pessoal.